Oi, pessoal do canal Abre Graças. Estamos saindo aqui de Santiago do Chile em direção ao sul. Eu vou gravar algumas imagens para vocês. A gente tá aqui numa BR, né, que aqui chama carreteira. Olha, gente, vocês vão ver muitas bandeiras. Ah, quer dizer, aqui já são bem patriotas, né? Eles usam bastante a bandeira, mas esse mês eles colocam muito mais, porque o mês de setembro é o mês da independência daqui. E eles passam o mês todo comemorando, colocam muita bandeira. Lá na frente dessas montanhas aí, vou mostrar pra vocês que eles colocaram um bandeirão. Vou aproximar um pouco pra vocês verem aí, tá vendo? Enorme, eles colocaram as cores da bandeira do Chile ali. Agora chegou a hora da dor, viu, gente? Olha, aqui e ali, de vez em quando tem um pedágio. Esse aqui é o primeiro, tá passando pelo primeiro pedágio. Chegamos a Talca, gente. Esta é a cidade que nós vamos, a primeira cidade chamada Talca. Olha aí, vamos para a casa de um sobrinho do meu esposo e estamos na entrada da cidade. Olha, gente, agora eu tô aqui num parque, aqui na cidade de Talca, tá vendo? O cachorro de óculos passou por aqui desfilando. E o parque é muito lindo, tem muita coisa, muita árvore.
E muitos brinquedos. Lá na frente tem um rio. Bota ele no colo, Vitor, desce junto com ele. Vem, Murilo. Vem, Murilo.